Boa tarde, senhor presidente Vanderlei. Boa tarde à mesa. Boa tarde, senhores vereadores, plateia que aqui nos prestigia e o pessoal que nos assiste em suas residências e que irão nos assistir posteriormente através da TV Legislativa. Senhor presidente, em primeiro lugar, eu gostaria de cumprimentar a minha família, o meu pai, a minha mãe, meus irmãos e todos aqueles que sempre estiveram juntos, sempre estiveram me apoiando em toda a minha trajetória. E gostaria de cumprimentar também o guarda de trânsito Andrei, aqui representando a Guarda Municipal, cumprimentar o William, representando aqui o Departamento de Trânsito, os funcionários do Administrativo, os funcionários da Área Azul, departamento no qual eu sou concursado como guarda de trânsito. Cumprimentar também o Jaison, aqui representando todos aqueles amigos que estiveram junto conosco na nossa caminhada, na nossa campanha. Foi uma campanha muito bonita, né, Jaison? Muito, muito, muito legal. E sei da responsabilidade que tenho, sei de todos aqueles que estiveram junto e da representação que eu tenho que fazer o meu melhor, independente do tempo que eu permaneça nesta casa. E não posso deixar de esquecer do suplente de vereador Juvino, que se faz presente aqui na casa, né, Juvino? Porque ninguém chega lá sozinho, né? Nosso partido todo, todos os nossos candidatos contribuíram para a legenda, né, que conseguiu eleger um vereador. Senhor presidente, nós temos bastantes preocupações, o PR tem bastante preocupações em questões, na questão da criação da Guarda Municipal. A questão da segurança pública hoje no município não pode ser deixada para trás. Acredito que todos os demais vereadores também têm preocupação e também recebem reclamações em suas comunidades no quesito da Guarda Municipal. Por isso, eu vou pedir a permissão para o líder do governo, o vereador Marco Antônio, tá, parabenizar pelo novo desafio, para que eu possa, juntamente com os demais vereadores aí, que nós, juntos, né, consigamos no futuro criar a Guarda Municipal de Blumenau para que possamos dar uma amenizada no quesito segurança pública de Blumenau. Além da segurança pública, são muitos os outros desafios que um vereador tem, né, não só aqui na casa, na questão de criar leis, de estar presente, de votar os projetos dos demais vereadores, mas também no quesito de estar presente na comunidade, de estar conversando com o executivo e procurando soluções para toda a comunidade que acredita no nosso trabalho. Outra questão, vereador Beto, vice-presidente dessa casa, a qual eu admiro o trabalho, que nosso município tem que ver com bons olhos daqui para frente. Queria dizer pro vereador, pro ex-vereador, hoje vice-prefeito, Jovino, que não está mais presente aqui conosco, mas que é uma grande preocupação de toda a nossa comunidade, é a malha viária do nosso município, e eu, como guarda de trânsito, sei que Blumenau não aceita mais medidas paliativas. É muito bom o trabalho que está sendo feito hoje, por exemplo, na João Pessoa. A terceira faixa, aquela faixa que durante o período da manhã, ela vai servir para alimentar o centro, e no período da tarde, centro-bairro. Porém, tem que se pensar, vereador Beto, tem que se pensar em medidas a médio e longo prazo, assim como já vem sendo pensado. É claro que o prolongamento da Humberto de Campo vai nos ajudar muito. A ponte do Badenfur vai nos ajudar muito. Mas nós não podemos, e o governo Napoleão tem mais três anos para nos mostrar que nós podemos melhorar em muito a questão da nossa mobilidade urbana, a questão da nossa malha viária, a questão da nossa segurança pública, a questão da nossa frota de ônibus aqui no município. Então, senhores, eu como vereador tenho certeza que poderei estar levando essas reivindicações da comunidade ao executivo, poderei estar junto com os senhores buscando a melhor solução para os problemas do dia a dia de nossa cidade. E gostaria também, presidente Vanderlei, de desde já, como já deixei em outras oportunidades, deixar todo o gabinete à disposição, tá,
deixar o celular do vereador à disposição, está disponível no sítio dessa casa, né? Porque o vereador, ele é vereador 24 horas por dia, né? Ele é vereador de manhã, ele é de tarde, ele é de noite, ele é de madrugada. E com certeza eu estarei à disposição da comunidade essas 24 horas. Muito obrigado pela oportunidade que a cidade de Blumenau me proporcionou de estar novamente nessa tribuna. Já pude ocupar essa tribuna numa primeira ocasião, defendendo o projeto da Guarda Municipal de Trânsito, ao qual eu defendo até hoje, né? E hoje, numa segunda oportunidade, eu posso estar utilizando-me da tribuna na condição de vereador. Muito obrigado à comunidade, muito obrigado à cidade de Blumenau, e estou à disposição de toda a comunidade e de todos os vereadores.